Essa possibilidade é próxima de zero, né? Não existe isso. E outros atores estão nesse circuito, nos Estados Unidos, na Rússia. Aí estamos logicamente preocupados porque temos reflexo. Assinamos a medida provisória esses dias, a operação acolhida. Não é para a Venezuela, para que Roraima não entre num caos. A orientação nossa, em comum acordo, é conceder o asilo. Há uma preocupação se houver uma corrida muito grande para isso, o espaço físico. Mas eles estão na embaixada hoje, presidente? Não, os informes que nós temos, que não é informação, que não conseguiram entrar na embaixada. Mas eles estão aonde? Eles foram para a residência oficial? Não conseguiram entrar na embaixada porque, de forma, como temos visto na Venezuela, né, por parte da ditadura do Maduro, é que existe também cordões de isolamento para que não chegue na embaixada com muita facilidade. Como é que o senhor avalia a situação do presidente autoproclamado Juan Guaidó? Quer dizer, ele teve ali apoio popular, mas ficou sem apoio dos militares. Como é que está a situação dele agora, senhor? Não, informe que nós temos que existe uma fissura, sim, que cada vez mais se aproxima da cúpula das Forças Armadas. Então, existe a possibilidade de o governo ruir pelo fato de alguns da cúpula passarem para o outro lado. Você acha que o Juan Guaidó saiu derrotado depois de ontem? Não tem derrota nenhuma. Eu até elogio, reconheço o espírito patriótico e democrático que ele tem por lutar por liberdade em seu país. Algum contato do presidente norte-americano sobre o uso da área brasileira ali perto da fronteira? Quer falar, Fernando? Depois eu falo com eles. Por enquanto não há nenhum contato nesse sentido. Se porventura vier, o que é normal nós acontecemos, o presidente reúne o Conselho de Defesa, toma a decisão, participa o Parlamento Brasileiro. Mas a princípio nenhuma possibilidade de uso daquela área? Não, por enquanto não. Agora uma preocupação existe sim, que é com essa ação, com embargos, o preço do petróleo a princípio sobe. Temos que preparar, dada a política aí da Petrobras, não intervencionismo da nossa parte, mas poderemos ter um problema sério dentro do Brasil como um efeito colateral do que acontece lá. Ou seja, a alta de combustível pode existir devido à crise na Venezuela, o senhor está dizendo? A política de reajuste adotada a Petrobras no momento é essa. E vamos conversar para nos antecipar a problemas de fora que venham de forma bastante grave aqui para dentro do Brasil. E a questão da energia elétrica em Roraima também? Eu acho que vale a pena, desculpa aqui, Fernando, vale a pena. A energia elétrica, nós estamos gastando por dia 1 milhão de litros de óleo diesel. Estamos com a questão há 6 anos para construir o linhão de Manaus para Boa Vista, questão indigenista. Reunimos o Conselho de Defesa há poucas semanas e foi unânime o sinal verde para que nós viéssemos a construir mais rapidamente esse linhão. Aceitamos um questionamento da FUNAI, que de modo que até o dia 15 agora teremos ou não um sinal verde por parte das comunidades indígenas. Problema sério, Guri não fornece mais, não é nenhum boicote, é porque ao não fazer a manutenção da linha de transmissão, não recebemos mais energia de Guri da Venezuela. Então agora é situação emergencial. Situação emergencial, não podemos continuar de forma eterna com a energia de óleo diesel, né? Porque nós aqui, o resto do Brasil, paga um pouco mais de 1 bilhão por ano para a energia de Roraima.